volta, ô Lu, vem aqui, mamãezinha põe pra filmar na câmera. É aqui, aqui? Não, não aí, apertar o rec, é do pelo o rec, dela mesmo que eles se escondem. Aqui, não, vermelhinho, o rec. Okay. Vai, mamãezinha, vai. Não é, não. Ah, é, tava contando lá o... Ainda bem que ela tá Lu, desse lado, né? O dela aqui, você conhece o celular dela, ó, pra gravar? Você tá filmando, hein? Quer que segure pra você? Quando você vê o dela? Onde que é a câmera? Aqui. É. Ela tá mirando, pode ir. Se ela sair do ângulo, aí, eu falo. Aí, peraí, que tem que virar. Ei, menina. É igual o seu, seu tem um quadradinho vermelho. Aí, agora aponta pra lá e aperta esse vermelho. Vem aqui. Aperta nela e você vai filmando. Isso aí, agora vai seguindo o tempo. Aqui, Gel, só que você vê ela mais de ladinho. Ainda bem que ela ficou desse lado, né? Porque aí não tem perigo. Eu não sabia que ela tinha as costinhas. Nossa, ela tem esse buraco nas costas. Cada um é fundo, né? Parece uma zebra. Parece uma zebrinha. Ela não é tão grande assim, né? Nossa, ela é grande. Ela tá no chão. É, acho que ela vai subir esse aqui. Ela fosse maior do que ela estava.